Foi mais, não é? Isso é Lapa. A isca de Lapa é boa. É, é. A minhoca não é melhor? É melhor, mas não é quem vai se apanhar ela. E Porto Martins? Mas é muito longe. É muito longe. Mora aqui nas Lapas. A minhoca é muito mais pescante. Uma espécie de peixe pescante é aquelas mujazinhas fichinhas de si, o caranguejo. Uhum. Isso é que é número um com esse peixe. Eu já tinha trancado aqui um bocado desse peixe. Mas a isca de Lapa também apanha bem. Apanha, apanha. E o buzinho, esses buzos que podem chegar assim. Esses assim, está a ver? Uhum. É número um, ah, com esse peixe. Também é bom, para o pavião. É, para o pavião é número um. Esta zona aqui da Vila Nova é melhor para pescar? Para mim do é. Que as lajes? Para mim é aqui é bom, filho. Se é a quarta vez que eu venho pescar aqui aos rios de Leões, é bom. Ok. Para mim é. Dizem, não sei se é verdade ou mentira, que aqui para aqui, para essa zona aqui, que é bom para a festa de verão. Quero ver se vou dar uma trancada nelas aqui, porque depois é o número um. O Mar Norte é melhor. É, é, para a festa. E a Banda da Serreta? É, exatamente. Também é bom. É bom, assim, senhor. Mas para o lado do sul não é assim tanto bom. Para mim não, é, cada um quer uma maneira de pescar. E o peixe é mais saboroso da Banda Norte. É, senhor, da Banda Norte. Uma rala de alas mãos.